Olá, pessoal! Bem-vindos de volta ao nosso canal de Curiosidades Animais. Hoje, vamos adentrar o misterioso mundo das raposas. Esses incríveis predadores possuem uma série de características fascinantes que os tornam verdadeiros mestres da sobrevivência. Preparem-se para descobrir fatos incríveis sobre a vida, comportamento e habilidades extraordinárias das raposas. Se você é um amante da vida selvagem, este é o vídeo que você não pode perder. Vamos lá! As raposas são mamíferos pertencentes à família Canidae, que também inclui lobos, coiotes, cães e outros parentes canídeos. Elas são conhecidas por sua aparência elegante, com focinho pontudo, orelhas eretas e pelagem espessa. As raposas são animais muito adaptáveis e são encontradas em uma variedade de ambientes ao redor do mundo. Em relação às raças de raposas, é importante esclarecer que as raposas não são domesticadas no sentido tradicional como os cães. No entanto, existem diferentes espécies de raposas em todo o mundo, cada uma com suas próprias características únicas. Algumas das espécies de raposas mais conhecidas incluem 1. Raposa vermelha, Vulpes vulpes. A raposa vermelha é uma das espécies de raposas mais amplamente distribuídas e é conhecida por sua pelagem vermelha ou alaranjada. Ela é encontrada em uma variedade de habitats na Europa, Ásia e América do Norte. 2. Raposa do Ártico, Vulpes lagopus. Adaptada para sobreviver em ambientes frios, a raposa do Ártico possui uma pelagem branca durante o inverno e acinzentada no verão. Ela habita regiões árticas e subárticas. 3. Raposa do Deserto, Vulpes herda. Esta raposa é encontrada em áreas desérticas da África do Norte. Ela é conhecida por suas orelhas grandes, que ajudam na dissipação de calor. 4. Raposa Cinzenta, Urocyon cimerio argenteus. Encontrada principalmente na América do Norte. A raposa cinzenta tem uma pelagem cinza azulada e é conhecida por sua adaptabilidade a ambientes urbanos. 5. Raposa de Fogo, Lycalopex culpaeus. Esta espécie habita as regiões montanhosas da América do Sul e é conhecida por sua pelagem avermelhada e cauda longa. Cada espécie de raposa tem suas próprias características comportamentais e adaptativas que as tornam únicas em seus respectivos habitats. É importante lembrar que, embora possam ser encantadoras e fascinantes, as raposas são animais selvagens e devem ser tratadas com respeito e observadas à distância na natureza. Agora vamos falar sobre algumas das características físicas notáveis das raposas. Mas antes, não se esquece de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. 1. Pelagem variada. As raposas possuem uma grande variedade de cores de pelagem, que podem incluir tons de vermelho, alaranjado, cinza, preto, marrom e até mesmo branco, dependendo da espécie e do ambiente em que vivem. Suas pelagens são geralmente densas e macias, o que as ajuda a se manterem aquecidas. 2. Focinho pontudo. As raposas têm focinhos alongados e pontiagudos, semelhantes aos de cães, mas com uma característica distinta. Seus focinhos são frequentemente adornados com manchas brancas, que podem ser úteis na camuflagem. 3. Orelhas grandes. As orelhas das raposas são relativamente grandes em relação ao tamanho de suas cabeças. Essas orelhas eretas ajudam-nas a ouvir sons sutis, o que é fundamental para a detecção de presas e a evasão de predadores. 4. Cauda longa e peluda. A cauda da raposa é uma de suas características mais distintas. Ela é longa, peluda e muitas vezes tem uma ponta branca. A cauda é usada para equilíbrio, comunicação e como isolante contra o frio. 5. Pernas delgadas. As raposas têm pernas delgadas e ágeis, que lhes permitem correr rapidamente e fazer saltos precisos ao caçar. Suas patas têm garras afiadas, úteis para escavar tocas e capturar presas. 6. Olhos expressivos. Os olhos das raposas são geralmente de cor amarela ou âmbar e têm uma aparência expressiva. Isso ajuda na comunicação visual entre membros da mesma espécie. 7. Dimorfismo sexual. Em algumas espécies de raposas, como a raposa vermelha, os machos tendem a ser maiores que as fêmeas, o que é um exemplo de dimorfismo sexual. 8. Adaptações regionais. As raposas frequentemente exibem adaptações físicas específicas para o ambiente em que vivem.
Por exemplo, a raposa do Ártico tem uma pelagem branca no inverno para camuflagem na neve, enquanto a raposa do deserto tem orelhas grandes para dissipar o calor. Essas características físicas fazem das raposas animais notáveis e altamente adaptáveis ao seu ambiente. Elas são mestres da sobrevivência em uma variedade de paisagens ao redor do mundo. A reprodução e o ciclo de vida das raposas são fascinantes e variam de acordo com a espécie e o ambiente em que vivem. Aqui estão alguns aspectos gerais da reprodução e ciclo de vida das raposas. 1. Época de acasalamento. A época de acasalamento das raposas varia com a espécie, mas geralmente ocorre no final do inverno ou início da primavera. Durante esse período, os machos competem pela atenção das fêmeas. 2. Gestação. A gestação das raposas dura aproximadamente de 49 a 56 dias, dependendo da espécie. O número de filhotes pode variar, mas geralmente está entre 2 e 12 filhotes. 3. Toca de maternidade. As fêmeas grávidas constroem ou escolhem tocas seguras para dar à luz e cuidar de seus filhotes. Essas tocas podem ser tocas naturais ou escavadas pelas próprias raposas. 4. Nascimento e cuidado materno. Os filhotes de raposa, conhecidos como cabs ou kits, nascem cegos e desprotegidos. A mãe cuida dos filhotes, amamentando-os e mantendo-os aquecidos nas primeiras semanas de vida. Ela também os protege contra predadores. 5. Desenvolvimento dos filhotes. À medida que os filhotes crescem, eles começam a abrir os olhos e se aventurar para fora da toca. A mãe continua a alimentá-los e ensiná-los a caçar. 6. Independência. Os filhotes gradualmente se tornam mais independentes à medida que crescem. Eles aprendem habilidades de caça e exploram o ambiente ao redor da toca. 7. Maturidade sexual. A maturidade sexual das raposas ocorre entre os 9 meses e 1 ano de idade, dependendo da espécie e das condições do ambiente. 8. Expectativa de vida. A expectativa de vida das raposas varia, mas geralmente está entre 3 e 4 anos na natureza. Em cativeiro, elas podem viver mais tempo. 9. Ciclo anual. As raposas podem seguir um ciclo reprodutivo anual, com acasalamento, gestação e nascimento ocorrendo na mesma época cada ano. 10. Variações regionais. As condições ambientais, como disponibilidade de alimento e clima, podem influenciar o ciclo reprodutivo e a sobrevivência dos filhotes, levando a variações regionais no comportamento reprodutivo. A reprodução e o ciclo de vida das raposas são adaptados para maximizar a sobrevivência de seus filhotes em diferentes ambientes. As mães desempenham um papel fundamental na proteção e no ensino de suas crias, preparando-as para a vida selvagem. A conservação das raposas é vital para proteger esses animais e manter o equilíbrio dos ecossistemas em que habitam. Aqui estão algumas medidas e considerações importantes relacionadas à conservação das raposas. 1. Preservação de habitat. A destruição e fragmentação de habitats naturais são uma das maiores ameaças às populações de raposas. Preservar e restaurar esses habitats é essencial para sua sobrevivência. 2. Controle de caça e comércio. A caça ilegal e o comércio de peles de raposa representam ameaças significativas para algumas espécies. Implementar regulamentações rigorosas e fiscalização eficaz é fundamental para combater essas atividades. 3. Promoção da convivência com humanos. Raposas que vivem em áreas urbanas podem entrar em conflito com humanos devido a preconceitos e preocupações com a saúde pública. Educação pública sobre a importância das raposas e estratégias de convivência pacífica são cruciais. 4. Monitoramento de populações. O acompanhamento de populações de raposas por meio de pesquisas e monitoramento é essencial para avaliar a saúde das populações e identificar problemas precocemente. 5. Conservação genética. Manter a diversidade genética dentro das populações de raposas é importante para sua capacidade de adaptação às mudanças ambientais. Esforços de conservação genética podem ser necessários em algumas áreas. 6. Proteção legal. Garantir que as raposas tenham proteção legal adequada é fundamental. Isso pode incluir a listagem de espécies ameaçadas e a implementação de leis de proteção. 7. Programas de reabilitação. Em casos de raposas feridas ou órfãs, programas de reabilitação podem ajudar a devolvê-las com segurança à natureza. 8. Pesquisa científica. A pesquisa contínua sobre o comportamento,
Ecologia e saúde das raposas fornece informações valiosas para orientar esforços de conservação. 9. Participação comunitária. Envolver as comunidades locais na conservação das raposas pode ser eficaz para promover a conscientização e a cooperação. 10. Colaboração internacional. Como as raposas muitas vezes atravessam fronteiras, a colaboração internacional é importante para a conservação eficaz, especialmente quando se trata de espécies migratórias. A conservação das raposas é parte integrante dos esforços mais amplos para proteger a biodiversidade e os ecossistemas em todo o mundo. Ao abordar as ameaças que enfrentam e promover práticas de convivência pacífica entre humanos e raposas, podemos ajudar a garantir que esses animais continuem a desempenhar seu papel nos ecossistemas e a enriquecer nosso mundo natural. As raposas são animais incríveis e versáteis que desempenham papéis importantes em ecossistemas ao redor do mundo. Suas características físicas, comportamentais e adaptativas as tornam verdadeiros mestres da sobrevivência, enquanto sua diversidade de espécies e sua presença na cultura humana as tornam fascinantes. No entanto, as raposas enfrentam ameaças significativas, incluindo perda de habitat, caça ilegal e conflitos com humanos. A conservação desses animais é fundamental para garantir que eles continuem a prosperar na natureza. Cada um de nós tem a responsabilidade de contribuir para a conservação das raposas e da vida selvagem em geral. Ao aprender sobre esses animais, apoiar organizações de conservação, promover a convivência pacífica e adotar práticas ecológicas, podemos desempenhar um papel ativo na proteção das raposas e da biodiversidade global. À medida que continuamos a aprender e apreciar a riqueza da vida selvagem que nos rodeia, também nos comprometemos a preservar o mundo natural para gerações futuras. Juntos, podemos fazer a diferença na conservação das raposas e de todos os seres vivos que compartilham nosso planeta.